Pessoal, no vídeo de hoje eu vou contar para vocês sobre o que é normal a respeito de saúde de bateria. Muitas pessoas, muitas mesmo, perguntam nos vídeos aqui sobre a saúde da bateria dela, se é normal ou não. Passou um ano, tá com 95%, será que é normal? Ah, caiu 2% em 2 meses, isso será que é normal o que tá acontecendo? Eu vou trazer esse vídeo para vocês para responder se isso é normal ou não, se a saúde da bateria do seu smartphone está correspondendo ao percentual que tá caindo normal da bateria, ou se é um avanço aí incomum que você deve se preocupar, tá bom? Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, a gente tem vídeo toda semana aqui. Temos dois grupos de ofertas, tanto no WhatsApp ou também no Telegram, para você entrar de graça, economizar de verdade, que sempre eu publico iPhone, sempre eu publico outros smartphones e outras coisas também que estão com desconto de verdade, tá bom? Entra lá, tá de graça, o link tá aí embaixo na descrição. Galera, o que é normal para Apple considerar para ter uma bateria saudável em um iPhone? Basicamente, a Apple garante que você terá uma bateria saudável se tudo correr tudo bem e a bateria tiver realmente sem problemas até 500 ciclos, tá? Eu vou te ensinar a consultar os ciclos aqui ainda nesse vídeo, mas é importante que você saiba o que é um ciclo de bateria. As baterias em si, essas mais novas que estão vindo, acho que é de íon de lítio, se não me falha a memória. Quem tiver mais conhecimento que eu, comenta aqui embaixo. Elas têm ciclos de vida e têm tempo para morrer. E cada ciclo corresponde ao percentual carregado de 0 até 100%. Daí você me pergunta, mas nem sempre eu carrego 100% do meu smartphone. Como que eu vou saber que deu um ciclo? Vamos dar um exemplo básico aqui, simples de você entender, tá bom? Vamos supor que você pegue e coloque seu smartphone agora, ele está com 1%, 0%, acabou de desligar, ele carregue até os 50%. Você vai lá, tira da tomada. Depois você gasta ali, mexe, joga, faz tudo, e aí você deixa o smartphone com 20%, vai lá e coloca ele na tomada. Se você carregou até os 50%, ele precisa somar mais 50% de carregamento para atingir o ciclo de 100% e completar um ciclo de carregamento de carga. E aí, se ele está com 20%, mais 50% carregado, então, hora que ele atingir os 70% de carregamento, ele vai completar um ciclo a menos na sua bateria. Ou melhor dizendo, um ciclo a mais aí que vai dispendiar no desgaste da sua bateria, tá bom? Esse é só um exemplo breve que eu quero deixar para você. E a Apple considera natural que até 500 ciclos de carga o seu smartphone esteja com um desempenho bom ainda. Desempenho que eu falo não só na bateria, tá bom? É no processador, memórias, para funcionar todas as atividades aí redondinhas, igual ele veio quando ele saiu da caixa. E se a minha bateria já tiver com 550 ciclos, aí 600 ciclos? Bom, a Apple vai deixar o aviso lá para você nos ajustes, bateria, saúde da bateria, que é recomendável que você procure uma assistência técnica para fazer a substituição da mesma. Só que se você quiser continuar usando essa bateria, você pode continuar usando por sua conta e risco, porque afinal ela pode trazer danos ao seu aparelho, o seu processador vai ficar limitado, ela vai esquentar muito mais do que o normal quando você jogar, principalmente, ou exigir muito mais do seu iPhone. Então tem todas essas questões aí que estão por trás de uma bateria já bem desgastada acima dos 500 ciclos. E o que a Apple considera normal a respeito de ciclo de bateria, ou melhor dizendo, a respeito de saúde de bateria, que tem a ver uma coisa com a outra? Eu acabo confundindo aqui, vocês me desculpem. Bom, segundo a própria Apple, aqui no período de um ano de uso, você tirou o seu smartphone da caixa novo zero, até o primeiro ano de uso, enquanto ele está na garantia, é que ele fique até os 80% da saúde da bateria. Isso é normal para a Apple, tá bom? Só que isso para mim é um absurdo. Na minha opinião, se você completa um ano com seu smartphone, ele deveria estar pelo menos ali em 95, 94% da saúde da bateria. Se você tem um ano de uso com seu iPhone, comenta aqui embaixo para mim quantos por cento está a saúde da bateria do seu smartphone. Para Apple, até 80% é normal. Agora, se passar, por exemplo, 11 meses e cair para 79%, aí eles já consideram você entrar em contato com o suporte via telefone, suporte da Apple por chat aqui no seu smartphone, para você abrir um ticket e nesse ticket você solicitar a troca da bateria, porque não é normal nesse caso. A Apple considera normal também, por exemplo, se você já está há muito tempo com 98% da saúde da bateria. E aí vai lá, você faz uma atualização e cai para 91%. Vamos supor que já faz 11 meses que você está com 98% da saúde da bateria. Maravilha, bateria não cai de jeito nenhum, isso é ótimo. Meu celular é top, minha bateria é top. Aí você vai, atualiza, cai para 91%. E aí, meu amigo?
aí fica difícil, né? Mas o que aconteceu, na verdade, ali foi um, vamos dizer assim, uma desconexão com o sistema da própria Apple, o iOS, no caso, e aí o iOS não estava fazendo esse equilíbrio normal da saúde da bateria. Então, estava descalibrada, melhor dizendo a palavra aí, a descalibração. E essa diferença que, por exemplo, faria com que o smartphone caísse a cada um mês, ou dois, ou três meses, que é o absoluto normal, pode ser que houve algum bug e quando você atualizou o sistema para o novo iOS, ele caiu de uma vez. Então, às vezes, se você fizer essa média aí, que, por exemplo, eu vou comentar até o final do vídeo, de quanto que é o normal aí de saúde da bateria versus tempo de uso do seu iPhone, se cair para uma quantidade que esteja dentro do percentual normal, tá ok, tá legal, dá para você utilizar e aceitar isso como sendo uma coisa normal, segundo a Apple. Bom, e o que tem a ver os ciclos da bateria com a saúde da bateria? Vamos lá então, galera. Eu fiz uma estimativa aqui, tá? Mas não é nada oficial, já vou deixar bem claro aqui para os haters não encher o saco, porque essa estimativa eu fiz de acordo com o meu uso aqui de iPhones, com o uso de amigos e também perguntando para lojistas especializados em iPhone, e eu cheguei a essa conclusão, que até 100 ciclos de bateria, até 100 ciclos, a sua bateria necessariamente ela deve estar, a saúde da bateria, entre 95% e 100%, tá? Exemplo, meu iPhone 12 aqui, que tá com 85 ciclos, não saiu de 100% a bateria ainda, tá? 100% a saúde da bateria. Então, tá nessa média, até 100 ciclos de 95 a 100. De 100 a 200 ciclos, a sua bateria necessariamente deverá estar entre 90% da saúde da bateria ou 95%. De 200 a 300 ciclos, necessariamente entre 85% da saúde ou 90%. Acima de 300 ciclos, abaixo de 85%. E aí, consequentemente, perto dos 500 ciclos, necessariamente vai estar chegando ali aos 79, 78, que aí no caso já é em tempos de você trocar a sua bateria. Lembrando que isso aqui é só uma média, tá bom? Não é nada oficial, eu tô falando para você de acordo com experiências aqui, não é nada oficial da Apple, é experiência minha. Bom, e como que você faz então para consultar os ciclos da bateria? Tem dois jeitos, o primeiro deles eu já vou começar te ensinando agora pela tela do celular. O primeiro deles é simples, olha só, apareceu a telinha para você, você vai clicar em ajustes, vai procurar o menu de privacidade, vai clicar nele, vai lá embaixo, vai aparecer aqui análises e melhorias. Clica em análise e melhorias. E aí, consequentemente, essa primeira opção aqui, ó, que tá aparecendo, compartilhar análise, ela tem que estar ligada. Se ela tiver desligada, liga ela, espera 2, 3 dias, depois você faz esse passo a passo, porque não vai estar disponível os ciclos de bateria para você consultar. Se já tiver ligado, maravilha. Todas essas opções, preferencialmente, eu já recomendo até você deixar ligada, tá bom? E aí você vai vir aqui em dados e análise. Vai aparecer um monte de coisa aqui, ó, estranha, por ordem alfabética. O que você vai procurar? Você vai procurar um arquivo que se chama Log Aggregate. Eu vou deixar escrito na tela para você aí, mas basicamente vai estar lá no L, tá? Você vai por ordem alfabética, ó. Você vai procurar o log aggregate. Apareceu 550 logs aggregate aqui. Qual que você vai achar que é o mais atual? Pela data aqui, tá vendo? 2022-3-1. 2022-28-2. Esse 1-3 aqui é 1 de março. Então é a data mais próxima que eu tô gravando esse vídeo. Eu vou abrir esse arquivo aqui. E aí, o que eu vou fazer aqui agora? Eu tenho que buscar por um termo. E para mim buscar por esse termo, não tem uma lupinha aqui para eu fazer isso. Eu recomendo fortemente que você baixe um aplicativo na sua App Store que se chama Documentos, tá? Documentos, digita aí. E esse arquivo de documentos, ó, vai ser esse segundo aplicativo. Vou deixar ele na descrição aqui já. Mas basicamente só você buscar. Você vai instalar ele no seu smartphone, dar as permissões, que é coisa bem básica mesmo, fazer o primeiro uso dele e abrir. Abre ele aí, deixa no multitarefa quietinho. Aí a gente vai voltar aqui agora para o arquivo Log Aggregate. Eu vou clicar aqui em cima nessa setinha para compartilhar do lado direito superior. E aí eu vou procurar aqui nos aplicativos o aplicativo de documentos. Ele não apareceu aqui. Eu vou rolar para o lado direito, vou clicar em mais aqui. No aplicativo de mais, ó, provavelmente ele vai ser o último aqui. E se ele não aparecer aqui também, você pode usar outros aplicativos que aparecerem. Por exemplo, o Evernote, o aplicativo de notas e tudo mais. Mas eu vou abrir através do Documentos. Eu já cliquei, eu abri com o aplicativo de documentos e olha só o que apareceu aqui para mim. Apareceu exatamente o aplicativo Log Aggregate. Eu vou clicar nele, eu vou abrir. Se ele abrir o teclado, é bem simples, tá? Você vai clicar aqui em cima nessas três bolinhas do lado superior direito, ó. Depois clica fora. Pronto. E aí, o que eu vou buscar aqui nessa lupinha, ó, aqui embaixo no meio, ó? Eu vou clicar nela e vou clicar esse termo aqui agora, que vai aparecer na tela, ó.
Battery, do jeito que eu tô digitando, Cycle Count. Eu não vou digitar count aqui agora, mas é basicamente isso que eu tô deixando na tela para você, tá? Você vai clicar em buscar. Ó, não apareceu porque eu digitei errado, ó. E aí o que eu faço? Seguro o dedo aqui, vou no R, vou tirar um R aqui, buscar. E olha só, ele achou aqui, ó, Battery Cycle. Mas não é isso aqui, ó, é Battery Cycle Count. Apareceu aqui embaixo, ó, tá vendo? Tá vendo aqui que tá aparecendo 77, ó? Esse 77 significa que o meu smartphone está com 77 ciclos de bateria concluídos já. Muito simples de você ver, né? Agora eu vou te ensinar pelo computador você consultar quantos ciclos de bateria tem o seu smartphone. Bom, aqui no computador é muito simples também de você consultar. Você precisa instalar um programa no seu PC ou no seu Mac. Esse programa se chama iMazing, tá? É esse programa aqui. Você vai estar baixando através desse link que eu vou deixar na descrição. Não tem vírus, é um programa totalmente confiável. Você pode baixar tranquilamente. Baixou, instalou no seu computador, ele vai aparecer dessa maneira aqui, ó. E inclusive os dispositivos Apple que você for plugando, eles vão aparecendo aqui do lado direito. E aí basicamente o que você vai fazer? Você vai desbloquear o seu iPhone, desbloqueia ele, tá? Liga na entrada USB, ó. Liguei na entrada USB, provavelmente vai aparecer para você autorizar o dispositivo aí e tudo mais. Pode clicar para autorizar, fazer todos os trâmites aí de segurança, que não tem nenhum erro, tá? É como se você estivesse logando no iTunes. E aí basicamente ele já reconheceu o meu dispositivo, apareceu a tela inicial dele. O que mais interessa para mim e para você, no caso, para você consultar é aqui, ó, tá vendo? Ó, do lado inferior direito, você vai clicar nesse ícone de bateria, vai aparecer todos os dados técnicos da bateria, inclusive o percentual de carregamento dessa bateria nesse momento. Mas o que mais interessa pra gente é mexer essa barrinha aqui embaixo, ó, e buscar por ciclos de carga de bateria. Tá vendo que apareceu 78 aqui? Significa que ele tá contando um ciclo a mais. Bem provavelmente o log aggregate ou ele tá contando um a mais. Algum dos dois tá errado, mas você já tem uma base bem legal de como consultar o ciclo de bateria pelo celular e também pelo PC. Já apareceu aqui 78. Seria motivo para me preocupar? Acho que não. O intuito de você ver quantos ciclos tem a sua bateria ou até mesmo relacionado à sua saúde de bateria do seu iPhone não é simplesmente para você entrar em pânico, porque eu já até fiz um vídeo relacionado à saúde da bateria e dei minha opinião em relação a isso, tá? Se você quiser assistir, eu vou até deixar na tela final. É você saber exatamente nesse vídeo qual é o melhor horário para você vender o seu iPhone ou você substituir a bateria ou até mesmo acionar a garantia da Apple aí para ver realmente se o seu celular, se a sua bateria tá com algum problema, tá bom? Não foi nada para colocar a minhoca na sua cabeça ou até mesmo se desesperar, tá bom? Deixa o like, se inscreve no vídeo aí que em breve a gente vai trazer muitas dicas de iPhone para você. E até a próxima, então. Assiste aí o vídeo sobre saúde da bateria agora para você se surpreender.